fazer o seguinte, Corinthians venceu esse fim de semana. Foi no sufoco, foi com o gol do Bocelli, o primeiro dele, com a ajuda do Gustavo. Carille poupou titulares e mandou uma equipe cheia de reservas. Alguns de luxo. No ataque, Bocelli e Wagner Love. Olha, mas pra falar a verdade, não tiveram muita chance, não. Parecia até que nesse bate-papo antes do jogo, Carille e Roberto Cavallo tinham combinado de não se atacarem. Preparamos uma formação nessa semana com três zagueiros. Porque foi um primeiro tempo sonolento. Conversar com o Cássio. Se o Rodrigo Viana não tivesse no gol do Botafogo, não teria feito nenhuma diferença, porque o Corinthians não conseguia nem chegar perto dele. Acabou o campo. Cássio tava na mesma. Até que o Marlon Freitas decidiu ver se ele tava acordado ainda no gol. O chute do Marlon tem defesa do Cássio. E tava. O jogo só deu uma esquentada nesse lance. Plínio acertou a sola da chuteira nas costas do Ramiro. Acabou expulso aos 41 do primeiro tempo. O Corinthians criou muito pouco. Por que, na tua opinião? A gente está até tentando ficar com a bola. Temos que ser um pouco mais rápido para sair com a bola dominada, para a gente poder criar melhores as chances. Imaginava-se que o Corinthians iria ao ataque na segunda etapa. Carille colocou o Cleison em campo. Só que o jogo pouco mudou. Tentou tirar do goleiro, a bola vai embora. Essa cabeçada aí, ó, do Pedro Henrique, foi o único lance mais perigoso do time dele. Ultimamente tem sido assim no Corinthians. Quando o negócio está difícil, parece não andar, surge Gustavo, o Gustagol. O cara tá iluminado. E aqui em Ribeirão Preto não foi diferente, não. 22 minutos do segundo tempo. Carille coloca Gustagol em campo. E ele precisou de 15 minutos para ajudar a resolver a parada. Pedrinho fez boa jogada, limpou o marcador e cruzou. Gustagol, para variar, subiu mais que todo mundo e tocou para Bocelli. Dividiu com o goleiro e fez. Tá aqui o meu amigo, que me deu uma ótima assistência para eu fazer o gol. Você ali não tinha condição de finalizar, mas conseguiu enxergar o Bocelli numa condição boa, né? Ah, isso é o mais importante. É, eu não penso só no individual, só no Gustavo. Se o companheiro está melhor colocado para fazer o gol, a gente tem que soltar a bola. E eu fui muito feliz ali. E tenho que dar os parabéns pro Bocelli, que fez o seu primeiro e espero de muitos. É uma arma, né? A gente teve uma arma dessa, que era o Jô, de brigar por essa bola, de ser um goleador, de preparar para os outros também. Só de falar que eu lembro quantos gols o Jô preparou para Rodriguinho e para os outros. E o Gustavo também está numa fase maravilhosa. É, entrou e acabou contribuindo com aquilo que a gente imaginou no banco. Olha a bola de cabeça. Olha o presente dele para Bocelli. Bocelli! Primeiro gol de Bocelli pelo Corinthians. Uma boa ajuda do Gustavo. Resultado importante para o Corinthians, que ganhou uma folga na liderança do grupo, ainda que tenha sido com um futebol bem ruim.